Ibono machacha machene de muna. Ibono machacha machene de muna. Risaltaus wanda serpi. Ape ape saltaus corri fre e li mucemo che cammina qui a papari. Hava tam kena mucemo che kena e chutata. Asama de no chemo na kuera o pumanira mucemo che su pacacero. Cada dia vou mampo de do World Champions. Pode ir, vamos. Aí se me foi de malau. Que por que vou tirar só como? Wampa, eu não o Wampa. A bola entrou na cara de com quem quando ele sai de house. Gary, a mochila se cai cai. Mochila. Ya salulire hai kira hantle fela ka nete